Olá pessoal, muito boa noite a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a 17ª aula do nosso curso de Sistemas Digitais para Engenharia Mecatrônica, EM002. Hoje é o dia 17 de maio de 2022. Neste momento são precisamente 20 horas e 59 minutos. Na aula passada, nós concluímos o assunto sobre a minimização visual. E agora, conforme o prometido, vamos ver a minimização algébrica, que é muito mais interessante. Vamos então aqui ligar a nossa câmera facial. Vamos aguardar, aí estamos nós. E vamos aqui desligar o clipe do início da aula. Vamos aqui agora abrir a nossa lousa virtual. Cadê aqui? Ok. Aí está. Deixa me ver aqui as pessoas que estão presentes. Vamos lá. Deixa eu abrir então aqui a lousa virtual. Então aqui, conforme prometido, vamos falar sobre minimização algébrica. Tem só uma pessoa aqui na sala. Deixe-me ver aqui. Estou aqui abrindo a consulta da plataforma Twitch para ver se está funcionando. Então vamos lá, vamos ver aqui. Minimização algébrica. Opa! Minimização algébrica. Deixa eu pegar aqui uma caixinha de texto. Deixa eu acessar aqui o site. Tá funcionando aqui. Tô vendo. Vou fechar aqui então. Deixe-me ver aqui. A minimização algébrica é a única técnica de minimização aceita formalmente. Trata-se do emprego de propriedades algébricas na obtenção de alguma transformação algébrica. Pronto. Então agora nós temos que ver quais são as propriedades algébricas. Vamos lá. Alinhar, centralizar. Nós já estamos com duas pessoas. Propriedades algébricas. Da álgebra booleana. Essas propriedades, elas são bem antigas, elas são lá da época dos filósofos, antes de Cristo. Já havia esse debate sobre essas propriedades aí. Vamos lá então, vamos ver aqui essas propriedades. Vamos tirar aqui. Então, a primeira propriedade que a gente vai usar aqui é a propriedade da dupla inversão ou meio excluded middle. O que diz essa propriedade? Ela diz que na verdade, essa propriedade ela diz que o abarrado é diferente. Cadê aqui? Cadê o símbolo de diferente? Inserir. Abarrado é diferente de A. É isso que a propriedade fala. É isso que ela diz. Mas isso aqui para a gente não interessa. Mas uma consequência dessa propriedade
que aí sim para nós é interessante, é a que diz que A duplo barra é igual a A. Então o não é igual a sim. E aí você pode expandir, né? Dizer que o A triplo barra é igual a A barrado. Então uma quantidade par de negações é uma afirmação. E uma quantidade ímpar de negações são uma negação. Ok? Basicamente é isso. Deixa eu formatar aqui. Vamos ajeitar aqui. É meio óbvio isso aqui, né? Mas é bom formalizar. Agora vamos ver aqui a segunda propriedade. Aqui. Mas deixa eu até assinalar aqui, porque isso aqui, na verdade, é o que importa, né? É o que a propriedade diz. Agora, a segunda propriedade. Deixa eu ver aqui. Quais são aqui as propriedades que nós temos aqui? É a comutativa. Então, a propriedade comutativa diz que. Deixa eu ver aqui. A mais B é igual a B mais A. Diz que A vezes B é igual a B vezes A. É bem óbvio, né? Sobre a lógica, né? Se você falar eu e você, ou você e eu, tanto faz. Embora na semântica do ser humano possa fazer diferença. Então, por exemplo, na língua portuguesa, você falar em café com leite ou leite com café faz diferença. Porque o que é o leite com café? É você colocar o leite no copo e completar com café, mas tem mais leite do que café. E o que é o café com leite? É você colocar o café na xícara e completar com um pouco de leite, ou um leite espumante para dar um efeito de espuma, um efeito de consistência. Então é mais café do que leite. Então isso daí é café com leite. Então na semântica pode ter uma diferença, mas na lógica não. Na lógica, café com leite ou leite com café seria a mesma coisa. Por exemplo, você fala pão com manteiga. Por que pão com manteiga? Aliás, hoje nem existe mais, ninguém come manteiga, todo mundo come margarina, né? Sendo que margarina é um veneno para o ser humano, né? Para o corpo humano, né? Agora, manteiga não, né? Manteiga é saudável, né? Faz bem para a saúde. Mas por que a gente não fala manteiga com pão? É porque é mais pão do que manteiga. E você coloca a manteiga no pão e não o pão na manteiga. Então, no nosso idioma tem diferença, tá? Então, no nosso idioma a comutativa não vale. Mas na lógica aristotélica, na lógica pré-socrática, vale, tá? Pode inverter à vontade. Vamos lá, formatar, alinhar, centralizar. Vamos ver aqui. Que outras propriedades nós temos? Vamos lá. Eu estou demorando aqui porque eu queria colocar numa ordem mais didática aqui. Vamos ver aqui então a comutativa. Vamos lá, vamos colocar aqui a do elemento idêntico ou idempotência. O que diz essa propriedade aqui? Diz que A mais A é igual a A. A vezes A é igual a A. Ok? Como eles falam, né? Nessa vida é vencer ou vencer. Então, seria isso. Idempotência. Não sei por que ele pediu para colocar maiúsculo aqui. Joia. Agora aqui vamos colocar o elemento inverso. Ué, temos só uma pessoa aqui. Cadê o pessoal aí? Tem alguém me escutando? Coloca um olá aí no chat, se tiver alguém me ouvindo aí. Agora nós temos o elemento inverso. O que diz a propriedade do elemento inverso? A mais A barra. Então aqui seria 0 mais 1 ou 1 mais 0. Vai dar 1 aqui, né?
E aqui, A vezes a barra é 0 vezes 1 ou 1 vezes 0. Ó, o boi vegano tá aí. Valeu, boi. Bom saber que temos gente acompanhando aí. Bom saber que não estou aqui sozinho dando aula. Vamos lá. Então, aqui é 0, né? 0 vezes 1, 1 vezes 0 dá 0. Então, isso daqui seria ou obtenção do valor dominante. Pronto. Vamos para o próximo. Ah, o Gudim também está aí. Interessante, temos duas pessoas acompanhando aqui, né? O marcador fala que é uma pessoa só, né? Que estranho, né? Muito estranho mesmo. Tá bugado aí o negócio. Vejamos aqui. Agora aqui é o 5. Deixa eu apagar isso aqui. Não, vou deixar aí mesmo. Não vou apagar. Próximo aqui é o elemento neutro ou indiferente. O que é o neutro? pH 7. É aquilo que não interfere. Cadê que a nossa formatação aqui mudou aqui? Deixa eu ajeitar aqui a formatação aqui que bugou aqui. Que estranho aqui, peraí. Tá travando aqui, gente. Ah, vai assim mesmo agora. Então, aqui ó, é o A mais 0, que manda na adição é 1, né? Então, o 0 não manda nada. Então, isso aqui é o próprio A. E o A vezes 1, 1 é o elemento neutro da multiplicação. Então, aqui também é A. Agora, vamos para a propriedade do elemento nulo ou dominante. Por que chama nulo? Porque ele anula o outro, anula a variável. Então aqui seria A mais 1, isso aqui vai dar 1, anulou a variável A, e A vezes 0 é 0, anulou a variável A. Aí está. Deixa eu ver, acho que dá para agrupar isso aqui. Vamos tentar agrupar isso aqui no mesmo slide, para não ficar muito slide aí esparso. Vou dar uma diminuída aqui. Vamos diminuir a fonte aqui, porque eu não quero também que fique com muito slide aqui. Acaba atrapalhando. Ah, não, acho que vai caber. Coupe. Pronto. Então já foram 3, 4, 5, 6 propriedades. Agora a sétima. É a distributiva. Deixa eu beber uma água aqui. Como é que é aqui a distributiva? A mais. Deixa eu ver aqui. Aqui, vamos colocar aqui direito aqui. A vezes B mais C é A vezes B mais A vezes C. E também tem aqui a outra forma, que seria A mais B vezes C é igual a mais B vezes A mais C.
É interessante observar que essa primeira forma aqui, ela encontra vários exemplos no nosso dia a dia, exemplos lúdicos. Já essa outra forma aqui, não, ó. Essa forma aqui não tem, eu não encontrei nenhum exemplo. Então, isso daqui, por exemplo, aqui, ó, alguém poderia falar o seguinte: aqui, ó, para o jantar nós temos arroz com feijão ou lentilha. Então seria arroz com feijão ou arroz com lentilha. Ok? Agora, aqui você pode falar também, aqui, para o lanche teremos leite com café ou com chocolate em pó. Então, você pode dizer que é leite com café ou leite com chocolate em pó. Ok? O com seria o and. Agora, o inverso não. O inverso, você não consegue imaginar um exemplo real de aplicação disso. Se alguém souber depois de algum exemplo, manda para mim por e-mail, porque eu já refleti muito sobre isso e não encontrei nenhum exemplo real de pensamento humano que se enquadrasse nisso daqui. E também, essa daqui, ó, vale para qualquer base. Vale para o decimal, ternário. Já essa daqui, não. Essa daqui só vale para o binário. Não vale para outras bases. Lá no meu, na minha tese de doutorado, eu demonstro lá que, para a lógica ternária, essa distributiva não funciona. Então, são aqui algumas curiosidades. Então, elas não são equivalentes, na verdade. Não são equivalentes. Mas vamos seguir aqui. Agora, aqui é a propriedade 7, aqui, ó, que seria a distributiva expandida. Como é que seria a distributiva expandida? Seria o seguinte. Deixa eu ver como é que eu vou colocar aqui isso aqui. A mais B, tudo vezes C mais D, igual. Aí eu vou fazendo aqui as combinations aqui, né? Então eu tenho. Deixa eu ver aqui. A vezes C mais A vezes D mais B vezes C mais B vezes D. Pronto. Ok, aí está. Deixa eu ver aqui. Joia. Agora, acho que para nós aqui, isso daqui já é suficiente. Mas existem outras. Aqui, vamos colocar aqui outras. Essas aqui não são matéria nossa, tá? Então eu não vou explicar aqui não, tá? Você pode depois ir lá pesquisar. Aqui então são propriedades que a gente não vai usar. Nós temos aqui a associativa. Nós temos o teorema da absorção. Nós temos o. Aqui é o modus ponens. Deixa eu pesquisar aqui, eu sempre esqueço. Tem o modus tollens. Ponens. É difícil escrever aqui porque é um termo em latim. Aqui, modus ponens. E tem a outra. Acho que é o Tollens. Como é que é aqui? Eu nunca lembro aqui isso aqui. Modus Tollens.
Isso daqui eu estudei lá naquele livro, no livro do Benson Mates. Livro muito bom para quem quer se aprofundar nesse negócio aqui. Deixa eu ver se eu tenho aqui a capa do livro aqui. É Elementary Logic. Logic Benson Mates. Não sei se Mates é com um T. É com um T só. Deixa eu ver se eu tenho aqui a imagem aqui da capa do livro. Livro muito bom, só que ele não tem em português. Não tem em português, infelizmente. Mas esse daqui era o livro que a gente usava lá. Porque lá durante o mestrado, eu fui obrigado a fazer, né? O meu orientador, né, disse que eu tinha que fazer essa matéria. Sobre introdução à lógica para pós-graduação, com o professor Rafael Santos. E foi uma matéria pesada, viu? Era pauleira aquilo lá. E era esse livro aí, um livro muito bom, viu? Quem tiver acesso aí vale a pena, mas tem que saber inglês, ele não tem em português. E é antigo, né? 1972. Alguém aí já era nascido aí nessa época? Mas isso aqui não é matéria nossa, não, tá? Então a gente não vai ver isso aqui, não. Vamos parar aqui. Agora, vamos ver como é que vai ser a nossa minimização algébrica. Aqui. Por meio da álgebra, é possível efetuar qualquer transformação válida. Ou seja, se você tem duas expressões algébricas que levam à mesma tabela verdade, então elas são equivalentes. Então você sempre pode chegar de uma para outra. Sempre, sempre, sempre. Tá? Sempre. Às vezes é fácil, às vezes é difícil. Tá? Só que a gente não vai poder ficar vendo todos os casos aqui porque nós não temos tempo para isso. Aqui. Então, o que nós faremos aqui, ó. Veremos apenas as transformações de minimização equivalentes ao uso do mapa de Carnot. Então, aqui, ó, para facilitar, efetuaremos a minimização por meio do mapa de Carnot para enxergar ou determinar o caminho da minimização. Vamos ver aqui. De posse da expressão algébrica minimizada, é feita a transformação algébrica TA equivalente. Porque a grande dificuldade dessas transformações algébricas é você descobrir qual é o caminho. Por exemplo, aqui é mecatrônica, vocês estão no primeiro semestre, então vocês não fizeram ainda a matéria de cálculo, acho que cálculo 2, eu acho que tem as integrais ali, né? Porque a grande dificuldade do cálculo integral discreto, né? É você descobrir qual é a propriedade que você vai usar. Então, eu lembro que quando eu estava na faculdade, a grande dificuldade que eu tinha nessa matéria era isso. Então, eu estudava lá, tinha lá o livro, então tinha o primeiro capítulo que era a integral de funções polinomiais. Facinho, tranquilo, ok. Depois tinha lá as integrais que eram resolvidas por substituição de variável. Também é tranquilo. Depois tinha lá as integrais que você resolvia por partes. Integração por partes, ok. Tinha também integração por convolução, integral por Ruge-Kutta,
o método das substituições trigonométricas. Então, cada capítulo era um método, aí eu fazia era todos os exercícios ali, aprendia bem. Mas é porque quando eu fazia aqueles exercícios, eu já sabia qual era o capítulo, então eu já sabia qual era o método que eu ia usar. Aí, quando ia fazer a prova, a professora entregava lá as quatro questões e para descobrir. Então tinha lá integral indefinida de seno de 2x sobre x mais 1, por exemplo. E aí, como é que eu vou descobrir qual é o caminho? Aí tenta uma forma, não consegue. Tenta outra forma, você fica chutando as possibilidades e não descobre o caminho. Aí depois, lá quando a professora resolvia lá no quadro negro, aí ela mostrava qual era o caminho e você falava: Ah, agora sim, agora entendi. Era só ter enxergado que era esse caminho. A pessoa que enxerga o caminho, aí fica fácil. O problema é enxergar o caminho. É difícil você ter essa percepção. Isso que é o que torna essa matéria de cálculo aí, integral, difícil. As integrais simbólicas, né? Integrais indefinidas. Porque você não sabe qual é o caminho que você vai pegar. Então, aqui também. Então, aqui você tem esse problema, você não sabe qual é o caminho para chegar de um lado para o outro. É dificílimo isso daí. Mas aqui não, aqui a gente não vai ter problema, porque a gente vai sempre seguir o mapa de Carnot. Então, o mapa de Carnot é o nosso guia. O mapa de Carnot vai nos levar até a terra prometida. Ok? Então, vamos lá. Vamos ver aqui. Inclusive, aqui a gente até demonstra mesmo a própria propriedade a propriedade das adjacências aqui, mas vamos fazendo exercícios, eu acho que fica mais fácil. Então a gente parte então aqui da função canônica, que é não minimizada, e chega na minimizada a partir da álgebra. Agora aqui são as regras. Quais são as regras da minimização algébrica? Toda transformação algébrica, que seria derivação do cálculo sentencial. Esse daqui é o nome SNOP. Por falar em SNOP, já coloquei aqui. O que a gente chama de transformação algébrica, na verdade, é a derivação do cálculo sentencial. Precisa vir acompanhada pelo memorial descritivo. O que é o memorial descritivo? Por exemplo, eu não sei se alguém aqui prestou o vestibular do ITA, Instituto Tecnológico da Aeronáutica, e do IME, Instituto Militar de Engenharia, que é um vestibular muito difícil. Era muito pior antes. Lá na época em que eu prestei vestibular, 1991, era dificílimo, e a taxa era altíssima, não tinha ajuda de custo. E a concorrência era baixa, mas o pessoal que prestava lá era tudo gente com QI elevadíssimo. Então era complicadíssimo passar naquele vestibular. E infelizmente, né, de lá para cá, o ensino brasileiro, de maneira geral, degradou-se bastante, né, caiu bastante a qualidade do ensino brasileiro nesses últimos 30 anos, né, infelizmente. E as escolas militares também foram na onda, né, não tem como, né, segurar, né, a derrocada, né? Então, hoje em dia, todo o ensino brasileiro caiu bastante, e isso inclui as escolas militares, também caíram, né? Infelizmente. Mas naquela época era terrível para você entrar, e tinha a prova de desenho técnico, era desenho geométrico. Então, para fazer o vestibular, você tinha que levar compasso, régua, esquadro, transferidor. Só que você tinha que fazer o desenho lá que eles pediam, só que não bastava você entregar o desenho. Você tinha que fazer um memorial descritivo mostrando passo a passo o que foi que você fez. E você tinha que mencionar as propriedades da geometria que você usou ali.
E sem esse memorial não valia nada o desenho que você fez. Então, isso é o memorial descritivo, é você dizer o que foi que você fez ali para chegar naquele resultado. Um exemplo disso também é uma sentença de um juiz. Se você olhar lá as sentenças ali dos ministros do STF, por exemplo, você vê que eles colocam as frases deles, os pareceres deles, e juntos eles vão colocando as leis. Qual lei, em qual lei ele se baseou, em qual código ele se baseou, ou em qual jurisprudência. Então ele coloca ali as referências ali junto com as suas frases, para mostrar que ele não tirou aquelas coisas da cabeça dele. Então, o bom advogado de defesa e acusação, ele cita as leis ali para defender o cliente. Então, também, isso daí é um memorial descritivo, ok? E aqui tem que ter, ok? É obrigatório colocar o memorial descritivo. Se não colocar, não vale, ok? Como eu sou bonzinho aqui, vale metade da nota, ok? Se não colocar o memorial descritivo, ok? Mas tem que colocar. E aqui a segunda propriedade não é permitido agrupar duas o uso de duas propriedades diferentes na mesma linha. Não pode. Então, cada linha é uma propriedade. Então, aqui, ó, se você usou numa linha aqui, ó, o elemento idêntico, você não pode nessa mesma linha usar num outro trecho o elemento neutro. Não pode. Ok? E essa propriedade aqui, ó, é diferente dessa daqui, ó. Então, você não pode colocar essa junto com essa daqui, ó. É o mesmo nome, mas é outra operação, ó. Então, são duas propriedades diferentes aqui. Ok? Não pode agrupar, tá? Inclusive, lá, quando eu fiz essa matéria aqui, nesse livro aqui, lá ele era bem mais exigente. Você tinha que falar elemento idêntico ou idempotência da disjunção ou da conjunção. Acho que, eu não me lembro quem que é conjunção, quem que é disjunção aqui, mas você tinha que especificar. Aqui eu não peço para ninguém especificar, mas não pode, tá? Usar essa junto com essa daqui, na mesma linha, porque são propriedades diferentes. Ok? Então, as pessoas perdem nota nessas atividades aqui, desse assunto, porque não observam esses detalhes. Vamos lá. Terceira propriedade. Deixa eu ver aqui. Esqueci. O que que tinha? Tinha mais critérios. Tinha mais critérios. Agora não estou lembrado. Ah, sim. Nenhuma propriedade pode ter o seu uso implícito. Nenhuma. Onde o pessoal mais erra é aqui na comutativa, aqui, ó. Cadê a comutativa? Aqui, ó, o pessoal deixa implícito aqui a comutativa. Não, já perde nota, não pode. Tem que deixar o uso da comutativa explícito. Ok? Eu acho que tem mais regras, tá? Mas quando eu lembrar, eu coloco aqui. Então vamos aqui para o exemplo. Já estamos com quatro pessoas. Podemos pegar um exemplo daqui. Cadê aqui? Deixa eu ver. Como é que vai ser? Ctrl-C. Vamos começar por um exemplo bem fácil. Exemplo 1. Deixa eu beber uma água aqui. Vamos começar com zeros. Pronto.
1 e 1. Ok. Então aqui a minha função aqui D é somatório de min termos deixa eu ver aqui 1 e 3, pronto, tá aqui. Opa! Agora, como é que a gente faz isso daqui pelo mapa de Carnot? Pô, mas tá difícil. Pelo mapa de Carnot, facinho aqui, é só plantar ali então a pegar o teorema da absorção, né? Então eu tenho aqui D igual a C barra vezes A. Tá aí. Agora, como é que a gente chega nisso daqui? Usando a propriedade a minimização algébrica. Vamos lá então. Vamos fazer aqui a algebraic minimization. Vamos lá. Então, aqui pela forma canônica, o que que vai ser aqui? D é igual a C barra vezes B barra. Aqui não ficou bom, não. Não gostei desse exemplo aqui, ó. Quero um exemplo mais fácil. Troca para cá. Então, aqui 0 e 1. Vamos lá. 0 e 1. Então, aqui ele é. Deixa eu ver aqui. C barra vezes B barra. Cadê aqui, gente? Forma canônica. Aqui está errado. C barra vezes B barra. Pronto. E agora aqui, a forma canônica é C barra vezes B barra vezes A barra mais. Deixa eu ver aqui agora. É C barra vezes B barra. Cadê aqui, gente? Peraí, eu. B barra vezes A. Agora, como é que a gente vai fazer isso daqui? Isso daqui, pessoal, Não, isso aqui é forma canônica. Canônico. Pronto. Agora, como é que eu faço para chegar nisso daqui, ó, que é o D? É igual a barra C vezes barra B. Aqui. Como é que eu chego nisso? Isso daqui nós veremos amanhã. Pessoal, por que nós veremos isso daqui amanhã? A aula terminou? Terminou, vamos para casa? Vamos dormir? Não. O professor não é tão bonzinho assim, né? É porque é o seguinte, porque amanhã é turma dividida. Porque se eu continuar com esse assunto aqui agora, a gente vai terminar esse assunto aqui e a gente termina a lógica combinacional, a gente vai entrar na lógica sequencial, que é uma teoria absurda. Só que amanhã, quinta, quarta-feira, é turma dividida. Então, para não repetir a mesma aula teórica para as duas turmas, o que eu vou fazer é que eu vou começar essa teoria de lógica sequencial agora, que é turma reunida. E amanhã, que é turma dividida, a gente pega a aula inteira só para fazer exercícios de minimização algébrica.
A aula inteira. Porque turma dividida, a gente duplica as possibilidades de exercício. Ok? Então, isso daqui veremos amanhã. Vamos lá, então. Agora vamos para a lógica sequencial. Lógica sequencial. Então, agora aqui é um novo mundo. É um virar de página. Vamos escrever aqui. Todos os circuitos vistos até agora consistem de bits de saída que dependem unicamente da combinação dos bits de entrada, que é a palavra de estado. Aí está. Vamos ver aqui. Estes são chamados de circuitos combinacionais. Opa. Ok. Agora vamos aumentar aqui. Vamos diminuir a fonte. Está muito grande essa fonte aqui. Pronto. Então, para os circuitos combinacionais, o valor da palavra de entrada, que estado? Entrada. O valor da palavra de saída é determinado de maneira estática. Aqui. Há circuitos, porém, onde o valor da palavra de saída depende do valor da palavra de entrada e também, deixa eu ver aqui, como é que eu vou colocar aqui? Do valor anterior da palavra de saída. Estes são chamados de circuitos combinacionais. Então agora vamos para o circuit maker para observar esses circuitos aí. Então fica bem mais difícil, mas também fica bem mais interessante, porque tudo na prática tem esse efeito combinacional, né? Então, o botãozinho, ele depende, a ação dele depende do que tinha antes, né? Isso é muito mais útil, né? Então, na prática, hoje em dia todos os circuitos são sequenciais. A lógica combinacional era só introdutória, vamos dizer assim. Então, vamos lá para o Circuit Maker. Vamos fechar aqui o PowerPoint. Vamos aqui abrir a outra tela. Ok. Vamos abrir aqui o Circuit Maker. Cadê aqui o Circuit Maker? Vamos ajeitar aqui.
Deixa eu ajeitar aqui. Cadê o meu projetor aqui de transmissão? Ok. Vamos ajeitar aqui. Ai, ai, vamos lá. Vejamos aqui. Vamos pegar aqui uma portinha lógica aqui. Deixa eu ver aqui qual que é mais didática. Qual que é mais didática aqui para a gente aqui? Vamos lá. Gates. Podemos colocar isso aqui. Vamos colocar aqui uma chavinha. E vamos colocar aqui uma outra chavinha. E aqui um LEDzinho na saída. E podemos colocar também aqui a OR. Então esses circuitos aqui, eles são combinacionais. Vamos lá, então vou pegar aqui um texto aqui. Combinacional. O contrário de combinacional é combi internacional. Vamos ver aqui. Agora vamos começar a mexer. Vamos começar a mexer aqui nesses circuitos. Vamos pegar esse daqui. Ah, e costuma travar, viu, quando você trabalha com esses circuitos sequenciais. Então é bom estar sempre salvando aqui. Vamos lá. Vamos lá. Sequencial 1. Vamos lá. Deixa eu ver o que que eu vou colocar aqui. Vamos ter que pegar outra porta aqui. Vou tirar aqui. Deixa eu ver aqui o que eu tenho que fazer aqui. Isso aqui eu vou tirar. Aqui eu tenho que fazer um retorno. Aliás, aqui não é nem esse daqui, é esse daqui. Eu tenho que pegar. Eu vou trocar aqui. Então, isso daqui é o que eu chamo de feedback. Feedback. Só que aqui é positivo, né? Positivo feedback, realimentação positiva aqui. Eu posso fazer isso também com a AND.
Vamos lá, vamos salvar, porque pode travar. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos até colorir aqui para enxergar. Lembrando que toda a porta lógica inicia com a saída em zero. Vamos ver aqui, vamos subir. Aqui, ó. Não está indo aqui. Vamos subir aqui. Olha, agora ele não volta mais, ó. Ficou travado aqui, ó. Mas ó, veja que ele fica com o LED ali, ó, numa posição só, num valor só. Então, isso daqui a gente chama de monoestável. Vamos colocar aqui circuito monoestável. Agora vamos fazer diferente. Vamos pegar aqui a porta inversora. Posso colocar aqui um notch aqui. Posso colocar uma notch. Vamos tirar aqui. Ctrl C, Ctrl V. Ok, vamos salvar. Então, isso daqui é o que a gente chama de realimentação negativa ou negative feedback. Vamos rodar, vamos ver o que vai acontecer aqui. Olha, ficou oscilando aqui. Vamos ver esse daqui. Ah, também fica oscilando. Aqui ele para, aqui ele para. Aqui ele fica oscilando. Ah, eu recomendo que você não deixe ele ficar oscilando assim, viu? Porque pode travar, viu? Porque ele tem um buffer interno e aí trava. Então não deixe ele oscilando não, viu? É um bug do Circuit Maker. Então isso daqui é o que a gente chama de circuito astável. Que seria, como se fosse um oscilador, mas não serve como oscilador, porque a frequência dele é imprevisível, depende da temperatura, vários fatores. Então você não pode usar ele como oscilador. Mas então o astável é quando ele fica oscilando, assim, desse jeito aí. Agora posso também modificar esse circuito aqui colocando aqui uma NAND, né? NAND aqui. E uma NOR. Cadê aqui? NOR. Cancel. Ctrl C, Ctrl V. Ctrl V. E aqui continua sendo realimentação negativa, porque eu tenho a bolinha lá, né, de inversão, né? Então, também é realimentação negativa. Ctrl C, Ctrl V e Ctrl V. Vamos salvar e vamos rodar. Vamos ver aqui. Ah, acaba sendo que a mesma ideia. Então, isso aqui tudo é a mesma coisa aqui, ó. A diferença é que aqui, ó, como a bolinha está aqui, né? Então o LED estável fica invertido aqui, né? Mas a ideia é a mesma. Então é tudo astável. Então isso aqui não serve para nada. Vamos ver então o que a gente pode fazer aqui. Então a gente tem que usar dois desses caras aí. Duas portas.
Ué, não tá funcionando aqui o. Aqui. Vamos lá, vamos reiniciar aqui. Vamos usar duas portas. Vamos ver aqui. Então aqui eu faço o feedback. Agora só que eu tenho que ligar em algum lugar, né? Então eu pego uma chavinha aqui. Pego uma outra chavinha e ligo aqui. Podemos agora aqui levar isso aqui para cima para desobstruir aqui o visual aqui. Vamos ver. Vamos salvar. Ih, ficou oscilando. Vamos tirar aqui. Verifique se não tem nada oscilando, tá? Porque ele trava. Vamos ver aqui. Vamos dar um zoom aqui. Vamos ver. Tá funcionando aqui de maneira estável. Vamos ver. Opa, mudou a saída ali, né? Vocês viram? Ah, tá repetindo aqui. Vamos ver aqui as cores aqui. Olha só, quem manda na hora é o 1, né? Vamos ver aqui. Ó, o 0 não manda aqui na hora aqui. O 0 não manda. Então aqui eu tenho 0 or 0. 0 inverteu, ficou 1 aqui, ó. Agora aqui eu coloquei 1 aqui, ó. Só que aqui, ó, esse cara aqui já manda aqui, né? Então essa entrada aqui está anulada aqui, ó. Mas agora, observe o seguinte. Aqui, ó, eu tenho 0, 0 aqui nessas duas entradas aqui, ó. Eu tenho 0, 0 e a saída vale 1. Agora aqui eu tenho 0, 0 nas entradas aqui, ó. E a saída vale 0. Você percebeu que aqui nós temos um efeito sequencial? Porque a saída não depende unicamente da entrada. Porque aqui as duas entradas valem zero. E a saída vale zero. Agora, aqui, ó, as duas entradas valem zero. E a saída vale um. Ou seja, a saída não depende apenas da entrada. Depende da entrada e do que tinha antes. Então, isso daqui é um circuito. Sequencial. E ele tem dois estados estáveis. Então ele é chamado de biestável. Vamos escrever aqui. Cadê aqui? Caramba, sumiu aqui o. Achei. Eu não achava o botãozinho aqui. Vamos lá. Então, isso daqui é um circuito sequencial. Ele tem aqui dois estados estáveis. Então, é um biestável. Então, é um circuito bem interessante isso daqui. Agora vamos analisar aqui. Temos só três pessoas, é uma pena porque a aula de hoje aqui ela é essencial. Ela é fundamental para estabelecer esses princípios aqui. E seria bom se nós tivéssemos mais pessoas aqui ao vivo. Mas tudo bem, se o pessoal está pegando a aula gravada, tá tranquilo. Vamos lá. Então o que a gente pode perceber aqui? Vamos ver aqui. Vamos rodar aqui. Vamos colocar aqui. Como é que era aqui? Vamos ver.
Vocês estão vendo aqui, ó, que quando eu subo esse daqui, ó, a saída vai para 1. Quando eu subo esse daqui, ó, a saída vai para 0. Aí perde o efeito, ó. Sobe, desce. Sobe, desce. Ok? Então aqui, ó, podemos até aqui, ó. Então aqui, ó, podemos colocar aqui isso aqui, ó. Coloca 1. É esse cara aqui, ó. E esse cara aqui, ele coloca 0. Vamos ver de novo aqui, ó. Coloca 1, coloca 0. Coloca 1, coloca 0. Aí você fala assim, professor, por que que ele começa oscilando? Opa. Só porque eu queria mostrar, ele não oscilou, né? Vamos reiniciar aqui, ó. É porque vocês vão ver lá na matéria de cálculo os famosos problemas de valores de contorno. O que são problemas de valor de contorno no cálculo? É um problema matemático que ele não tem solução a não ser que você defina os valores iniciais, o estado inicial. Então você define arbitrariamente os valores iniciais. Pronto, aí você resolve o sistema. Aqui é um caso também. O caso de problema de valor de contorno. Os nós topográficos aqui, o circuito de Maker tem que dizer que é 0 ou 1, mas ele não fez isso. Então ele entra nesse loop aqui, mas é por causa de um problema de método numérico. Mas o circuito real não ficaria oscilando assim. Não ficaria, tá? Mas é um problema aqui do método numérico usado pelo circuit maker. Mas agora aqui vamos lá no, na nossa lousa virtual que eu tenho que colocar aqui um conceito aqui. Vamos lá, cadê a lousa virtual? Lousa virtual, cadê você? Apareceu aí, apareceu. Ah, deu o ar da graça. Vamos lá. Todo bit de saída de circuitos digitais reais iniciam com valor zero. Então, quando você energiza o chip, o bit de dado digital da saída ali começa com o valor zero. Esse é o padrão, ok? Colocar o valor zero em um bit de saída vamos melhorar aqui. O ato de colocar valorizar em bit de saída é chamado de reiniciar ou reset. A palavra set como substantivo significa conjunto e a palavra to set como verbo é configurar. Reiniciar aqui, ou reconfigurar ou reset. Nunca, nunca diga reset. Pega muito mal isso daí. Numa entrevista de emprego, você fala reset. O cara já vai desclassificar você. Já queimou seu filme. O nome é reset. Vamos lá. É o ato. Vamos até dar um copy-paste aqui. Vamos lá. O ato de colocar valor 1 em um bit de saída é chamado de set ou configurar. Pronto. E agora vamos voltar lá para o Circuit Maker.
Ok, está aí o Circuit Maker. Cadê aqui, gente? Espera só um minutinho. Pronto. Então, ó, colocar 1 é set, colocar 0 é reset. Então, vamos copiar isso aqui. Ctrl C, Ctrl V para ficar didático aqui. Então, esse daqui. Vamos chamar de R. Opa, e aqui S. Vamos ver então aqui, vamos lá, ó. 7. Opa, aqui tem que tirar. Pronto. 7, 7, reset. 7, reset. Olha lá. Beleza. Agora aqui, veja que aqui, set reset. Aliás, antes de prosseguir aqui, temos que colocar um nome aqui, desses caras aqui. Vamos lá, vamos voltar lá para a lousa virtual. Cadê aqui? PowerPoint. Vamos lá. Vamos falar aqui sobre flip-flop. Vamos lá. A unidade básica de todo circuito sequencial é o flip-flop. Então, no inglês, aqui, ó, o flip significa aqui é inversão, reversão. Então, no skate, por exemplo, tem aquela manobra chamada kickflip, né? Aqui no Brasil eles chamam de flip, né? Mas o nome correto seria kickflip. Então, o skate dá o giro no sentido do comprimento, né? Tem também aquele filme do golfinho Flipper. Por que que o golfinho Flipper tem esse nome? Porque ele pula e dá aquele giro no alto. O fliperama, por que que tem esse nome do fliperama, Flipper? Porque tem aquelas duas peças ali, né, que levam a bolinha para cima, né? Tem dois estados aqui. Reversão aqui, ok. E o flop. Flop. Seria um estouro, né? Estouro. Tipo um pop. Mas não seria exatamente um pop. Seria algo flexível. Flexível que ele vai de uma vez só. Basicamente isso. Você tinha, por exemplo, nos anos 90, o flop disk, né? O disco magnético, né? Só que aí era flop com dois P's e Y no final, né? Então você pode mudar a saída de 0 para 1. Aqui. Vamos ver aqui. No assunto de CLPs, que são os controladores lógicos programáveis, os engenheiros decidiram nomear os bits controlados pelos relés. Aqui usando a letra Q. Opa. Então lá na CLP, lá que é o início de tudo, né? A saída digital controlada pelo relé, eles deram o nome de Q. Então aqui nos flip-flops, os engenheiros resolveram
usar a mesma nomenclatura, mesmo nome, sair daqui. Lembrando que as CLPs elas vieram primeiro, tá? A lógica de relés aqui. Aqui seria, vamos até colocar aqui, ó. Aqui é lógica de relés. Tem um curso meu de CLP lá na nossa página, depois você pode dar uma olhada lá. Vamos ver aqui. Agora, por que chama Q? Eu não sei, tá? De onde eles tiraram essa letra aí? Então, aqui, a saída do flip-flop é o Q. Vamos lá, então, vamos voltar lá para o circuitinho. Fecha o circuit maker. Abre aqui o... como é que chama aqui? Circuit maker, isso. Então, esse daqui a gente vai chamar de Q. Agora, você vê que a ação a gente faz colocando aqui, ó, em nível alto aqui. Deixa eu ver se está tudo parado aqui, ok. Então, isso daqui a gente vai chamar de flip-flop. Opa! O que deu aqui? Flip-flop RS com entradas ativas em nível alto. Então, o que é que ele faz aqui? Vamos colocar aqui, peraí, deixa eu pegar aqui. Vamos fazer uma tabelinha aqui. R, S. Então, RS pode ser 00, 01, 10 e 11. E qual é a ação dele? Então, o 01, aqui, ó, 1 aqui, ó, ele vai fazer um set, né? Vamos lá, é um set. Agora, quando eu coloco 1 aqui, vai fazer um reset. Agora, aqui, ele não vai fazer nada, né? Então, ele vai manter, em inglês seria o hold. Hold significa segura, né? Segura o valor, retenha o valor, ok? Então aqui seria aqui, ó, reter, manter. E agora aqui ó, eu vou fazer um set e um reset ao mesmo tempo, mas não pode, né? Ou você manda para zero ou você manda para um. Os dois não dá, né? Não tem como fazer os dois ao mesmo tempo. Proibido. Então, isso daqui é proibido, é forbidden. Eu não me lembro agora se é com dois. Dois Bs ou dois Ds aqui. Deixa eu procurar aqui no Google. Vamos ver se eu... Peraí. Forbid... com dois Ds. Vamos lá, então. Vamos pegar aqui uma linha. Ok, tá aí. Agora aqui a gente pode até ver aqui o que vai acontecer aqui. Deixa eu mexer isso aqui.
Ajeitar aqui. Ué, não vai, caramba. Por que tá dando esse bug aqui? Agora sim. Agora aqui a gente pode ver então o que acontece com a saída Q. Vamos lá, vou pegar aqui essa caixinha de texto aqui. Vamos colocar aqui. Então, o que que ele vai fazer com a saída Q? Aqui é o Q mais, né? É o próximo Q. É o próximo Q. Então, no hold, é que no set, ele coloca em 1. No reset, coloca em 0. No forbidden aqui não se defi não, não é definido. E o hold aqui é o próprio Q. É o Q anterior. Vamos pôr Q menos aqui. É o Q anterior. Vamos lá. Ok. Tudo bem, pessoal? Deu para entender então como é que funciona isso daqui? Joia? Agora a gente pode trocar essa porta aqui, né? Colocar uma porta NAND. Vamos ver então no que vai dar se a gente colocar uma NAND aqui? Vamos lá. Vamos pegar aqui a NAND. Opa! Olha, não vai. Que dificuldade. Ok, aqui eu ainda não sei qual é o nome aqui dessas variáveis. Vou ter que renomear isso aqui. Vamos lá então. Vamos ver aqui. Vou ligar aqui. E vamos rodar. Só que eu tenho que garantir que não tem ninguém. Que não vai ter ninguém aqui oscilando aqui. Deixa eu ver se não tem alguém oscilando aqui para não travar essa porcaria aqui. Vamos ver aqui. Aqui, pronto. Ok, agora vamos para cá. Vejamos o que vai acontecer aqui. Olha só, aqui está o efeito aqui, ó, de retenção aqui, ó. Colocou 1, colocou 0. Colocou 1, colocou 0. Olha lá, ó. É a mesma coisa. Só que aqui é o coloca 1 aqui. Então esse daqui é o 7. E aqui é o reset. Caramba, cadê que. Não devia ter colocado aqui na forma de texto, mas tudo bem. Vamos ver então aqui. 7 e 7. 7 e 7.
Porém, veja que aqui está invertido, né? Ó. Eu tenho que descer a chavinha aqui, ó, para ele funcionar. Olha aí, ó. Então, a ação set reset aqui é de nível baixo, né? É com zero que ele faz isso. E se eu ponho zero nos dois, aqui seria o proibido aqui. Então, o que a gente vai fazer aqui é copiar isso aqui. Ctrl C. Ctrl V. Só que aqui é nível baixo. Baixo. Vou dar uma ajeitada aqui. Aqui é nível alto, aqui é nível baixo. Então, se é nível baixo, eu tenho que renomear aqui essas variáveis aqui. Então, isso daqui é o barra S. Esse daqui é o barra R. Ok. Agora aqui também a gente pode construir aqui a tabelinha. Vamos pegar isso aqui. Só que aqui é diferente, né? Porque aqui é barra R barra S. Como é que eu vou colocar isso aqui? Ué, não vai aqui, gente? Vamos ver aqui, pronto. Então, como é ativo em nível baixo, então aqui, ó, o 00, eu tô colocando nos dois aqui, né? Então aqui é o forbidden e o hold aqui. O 1 é não fazer nada, né? Então o hold é aqui embaixo. Ué. Copiar. Colar. Não, é aqui. Copiar. E colar. Então aqui ó, ativo nível baixo. Então aqui ó, aqui é o set. E aqui é o reset. Mudou, né? Aqui também a gente pode pegar essa tabelinha aqui. Aqui é o barra R barra S. Vamos dar uma ajeitada aqui. Ué. Deixa eu tentar pegar aqui, vamos ver. Oh, coisa chata que isso aqui, gente. Olha, não pega ali. Vamos lá. Tudo bem, pessoal? Deu para entender então como é que funciona esses caras aqui? Joia? Beleza? Mas o pessoal costuma desenhar isso aqui de outra forma. Eles costumam colocar as portas aqui, uma em cima da outra. Dá na mesa, só que fica mais fácil enxergar o que é que acontece aí. Então vamos redesenhar isso aqui. Vamos
Vamos ver aqui. Ctrl C, Ctrl V. Vou até tirar tudo aqui. Ah, não, vamos deixar assim mesmo. Move. Aí esse cara aqui vem para cá. Opa. Tá aqui o quê? O quê? Então é nessa liga do S aqui. Só que eles colocam o quê em cima aqui. Então a gente pode mover isso aqui. Vou ajeitar aqui. Agora só, a saída aqui da primeira porta do R aqui, ó, vai pro S. Então essa saída aqui vem pro S ali. Então deixa eu ajeitar aqui. Move. Vou ter que repetir esse desenho aqui. E a saída aqui da R que vai para S ali. Vou dar um zoom aqui. Vamos rodar aqui, vamos ver. Vamos ver aqui. Ative o nível alto. Olha lá. Set e reset. Só que tem alguém oscilando aqui. Deixa eu dar um F4 aqui. Quem é que está oscilando aqui? É esse cara aqui, ó. Dá para perceber porque ele vai ficando lento. Até travar. Agora aqui, vamos colorir aqui as coisas. Vamos ver. Você percebe que as duas linhas do meio. São sempre invertidas. Significa então, que isso daqui ó, eu posso chamar de Q barra, porque é sempre o inverso daquele lá. Então, vou limpar aqui. Então, isso daqui eu vou chamar de Q barra. Porque a gente já tem a variável complementada aqui, né? Vai ajudar depois no, na construção dos circuitos. Já saiu de graça, né? Vejamos então, vamos lá. 7 e 7. Opa! O que eu fiz aqui? Vamos ver. Ué, baguncei aqui o negócio aqui. Ué, tá invertido aqui. O que eu fiz de errado aqui? Vamos dar uma olhada aqui. Vamos dar um zoom para fora. O 7. Ele precisa do quê? Ué, tá estranho isso aqui. Vamos ver aqui. Ué, vamos ver. Ah, eu coloquei invertido aqui, gente. Ah, aqui eu coloquei invertido. E ninguém me avisou. Vamos ver aqui. V7, 7. Então aqui também tá invertido.
Vamos lá. Vamos ver aqui. 7, reset. 7, reset. Vamos ver aqui. 7, reset. Opa! Ah, aqui deu mau contato. Sete, reset. Sete, reset. Ok. Agora posso agora colocar a porta NAND aqui para criar aqui a outra. Xiii, não coube. Não coube. Então vamos salvar com outro nome aqui. Save as. Que demora, olha. Vamos lá. Sequencial 2. Vamos dar um F4. Pronto. Vamos colocar aqui a NAND. Não, vou colocar a NAND mesmo. Então aqui vai inverter, né? Vou inverter isso aqui. E tem que colocar aqui uma barrinha. Barra R. E aqui barra S. Vocês estão vendo? Estão vendo por que que eu antecipei essa aula aqui para não ser amanhã? Já imagina que chato ter que repetir a mesma aula teórica nas duas turmas. Eu prefiro usar a aula de exercícios, porque a gente usa exercícios diferentes. Para mim fica mais divertido. Vamos ver aqui. Agora, isso aqui é proibido, né? É proibido. Usar as horas aqui é proibido, né? Não pode, o Q não pode ser igual ao Q barra, não é mesmo? Aqui também, né? Se eu colocar aqui ó, o proibido aqui, ó, eles vão ficar iguais aqui. Não pode, né? O Q não pode ser igual ao Q barra. É a lei do meio excluído, vocês lembram que a gente viu agora há pouco? Então aqui é ativo nível baixo, né? Vamos lá. Ó. Vamos ver. 7, reset. 7, reset. Pronto. Aqui, para ele não ficar travando quando você inicia, é só colocar eles diferentes aqui, ó. Ok. Podemos prosseguir, pessoal? Deu para entender aí? Alguma dúvida aí? Sossegado aí, pessoal. Eu vou pegar mais água que a minha garrafinha acabou, tá? Rapidão, já volto aí. Vamos lá então. Vamos avançar aqui a matéria então. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Agora o que eu vou fazer é o seguinte. Nós tínhamos visto lá na outra. Aqui, ó, aquela tabelinha lá, ó. Travado que deu aqui, gente. Aqui, ó, essa tabelinha aqui, ó. Como é que eu posso colocar? Olha só.
O forbidden aqui, ó, é uma situação ruim que eu não quero. O hold, eu posso criar o hold usando a propriedade do elemento nulo, né? Como sendo, posso usar um tipo um efeito chip select, né? Que eu bloqueio usando o elemento nulo da porta lógica, né? Aí eu bloqueio a saída. Agora aqui então o hold, eu não preciso desse hold aqui, ó. Não preciso dele. Então aqui, ó, se eu quiser usar só o set reset, é só garantir, ó, que as duas entradas aqui são inversas, ó. É só garantir que as duas entradas são inversas, que aí eu tenho o set reset. Então vamos lá para aquela porta lá, para aquele flip-flop, e vamos providenciar essa mudança aí. Vamos ver daqui, Ctrl-C, Ctrl-V. Gente, que frio, hein? Agora tá marcando 13 graus aqui. Que frio é esse? Mas deixa eu ver aqui, porque às vezes ele erra, porque aqui ele pega da Microsoft. Deixa eu ver aqui no clima-tempo aqui, quantos graus tá fazendo agora? Cadê aqui? Ué, não tem aqui o clima-tempo aqui? Vamos ver. Aqui no Windows está dizendo que estamos agora a 13 graus. Deixa eu ver aqui. Aqui também tá marcando 13 graus. Mas que frio, hein, pessoal? Vamos lá. Então eu tenho que fazer com que ele seja o inverso aqui, um do outro. Só que a minha porta Notch, eu posso colocar ela aqui ou eu posso colocar ela aqui, ó. Tenho duas opções aqui, ó. Só que eu aqui, ó, se eu colocar aqui embaixo, aqui, ó, eu tenho um canal direto aqui. Ah, mas aqui, peraí. Ah, não, mas aqui vai dar um problema, que eu tenho que resolver esse problema aqui, que é o seguinte. Eu tenho que criar o controle aqui, porque do jeito que tá, não vai ficar bacana. Então, deixa eu ver se dá pra. Mas sem o controle não vai ficar bacana. Então, antes de ver essa questão de pôr a porta Notch aí, eu tenho que colocar aqui um chip select. Que é o chip select? Vamos lá no. Na nossa lousa virtual. Deixa eu ver que horas são. Temos que ir rápido. Aqui. Vamos lá. Controle. Chip Select. Vamos lá. Por meio da propriedade do elemento nulo, é possível habilitar ou desabilitar as entradas de um circuito digital. Então, qual que é a propriedade do elemento nulo que nós tínhamos visto agora há pouco? Cadê aqui? Elemento nulo não tem? Aqui. Aqui. Então isso daqui, ó, como é que eu posso fazer isso daqui? Então, usando essa propriedade aqui. Vamos lá, como é que vai ser? Aqui, então aqui é a variável var mais
Control igual aqui ao input. E aqui pode ser é a variável vezes o controle, dando aqui o meu input. Aí, que vai acontecer aqui? Se eu pegar usar a porta OR aqui, o que vai acontecer aqui? Então, se o C, o controle, vale 0, então o input é a minha própria variável. Agora, se o C vale 1, aqui o input vale 1. Vamos até colocar em itálico aqui. Itálico. Deixa eu até colocar aqui também no automático aqui. Peraí, tá atrapalhando aqui o negócio aqui. Vamos lá. Ok, vamos ver. Então, aqui se o. Vai inverter aqui, né? Então, se o C vale 0, o input é 0. E se o C controle vale 1, o input é a própria variável ali. Então, aqui é habilitação em 1, em 0. E aqui é habilitação em 1. Então, o que vai acontecer aqui é que aqui a gente vai chamar de barra C, né? Porque ativa o nível baixo aqui. Ok? Tá aí. Agora, então, vamos aplicar esse princípio lá. Naquele flip-flop lá. Vamos voltar aqui. Já estamos terminando aqui. Vamos lá. Pronto. Cadê aqui a minha tela? Já copiei aqui, vamos ver. Já copiei. Então, eu tenho que colocar aqui, ó, uma habilitação aqui. Então, aqui, ó, como eu já usei a OR aqui, então eu vou usar a mesma OR aqui para fazer esse trabalho aqui, dessa habilitação. Vamos ver aqui. Oh, que porcaria que é isso aqui? Não, ele não vai. Eu tento selecionar aqui, ele não permite. Vamos lá, vamos tirar isso aqui. Pronto. Aí não pega aqui. Ok. Então agora vamos dar uma encaixada aí. Vamos mover. E vamos ligar aqui. A gente usa a mesma porta que é para ficar mais simples, né? Para baratear o circuito. Então aqui vem a entrada de controle. Então, aqui é o controle ou o enable, né? Chip enable. Então, você pode chamar de controle ou de chip enable.
Tá aí. Mas aqui, ó, é porta end. Então o zero manda na end. Então o zero vai desabilitar. Então ele é habilitado em nível alto. Então é CE. Aqui quem manda na OR é o 1. Então se eu colocar 1 aqui, o 1 é um elemento nulo aqui, ó, vai anular as entradas aqui, ó, é RS. Então aqui tem que ser, o nome dele é barra CE, ativo nível baixo. Barra CE. Vamos dar um zoom. E vamos ver se vai funcionar isso aqui. Salvar. Urum. Vamos ver aqui. Peraí, tem que tirar aqui da oscilação aqui, peraí. É só começar com as variáveis diferentes aqui. Ok. Vamos lá. Ah, porque estava desabilitado. Ué. O que está acontecendo aqui, gente? Pronto, tem que tirar da oscilação para não travar aqui. Então, olha só, esse de baixo aqui, ó, é ativo em nível alto. Então, aqui está em nível baixo. E aqui também, o 7 reset são de nível baixo. Então, vamos ver aqui. Ó, não está funcionando. Ó. Não funciona. Vamos subir aqui. Ó. Habilitei. Não, peraí. Coloquei no proibido aqui, gente. Ah, esqueci de um detalhe. Vocês estão vendo que tem duas bolinhas aqui, ó. Essa bolinha aqui, ó, é o inversor. Só que no caminho da entrada para a saída tem duas bolinhas. Então vai inverter de novo aqui. Vai inverter de novo. Então aqui, ó, temos que trocar aqui, ó, os inverters. Então aqui é S, aqui é R. Aqui é barra S e aqui é barra R. Vamos salvar. E vamos ver então aqui. Vamos deixar eles com barulhos diferentes aqui. E vamos ver aqui. Esse aqui está habilitado. Vamos ver. Reset, 7. Reset, 7. Desabilitei. Ó, não funciona mais. Bloqueou. Vamos lá, sobe aqui. Ó. Reset, 7. Porque aqui, ó, se eu desabilitei, eu mandei o zero aqui. Ó. O zero é o elemento nulo da end. O zero manda aqui. Ó. Então, esse zero aqui, ó, anulou a entrada S e a entrada R aqui, ó, nessas duas portas aqui. Ó. Então, aí não funciona mais. Agora, se eu ligar aqui, ó, agora funciona. Agora, vamos ver aqui. Aqui, ativo nível baixo, está ativado. Vamos ver aqui, ó, vamos ver. Reset, 7. Reset, 7. Vamos desabilitar. O 1 manda na OR. Então, não funciona mais, ó. Não tem como fazer ele funcionar. Pronto, então, isso daqui é a minha habilitação aqui do circuito. Pronto, vamos parar aqui. Salvar. Então, vamos colocar aqui, ó, o nome aqui. É o flip-flop RS. RS com entradas ativas em nível alto, baixo e com deixa eu ver, e habilitação em nível baixo. Ok. Agora esse daqui. O de baixo aqui, ó, o com NAND é mais fácil de entender e o pessoal usa mais. Então o de baixo aqui é mais usado. Peraí, nível alto. Não deleta aqui. Então a gente prefere usar a porta NAND do que porta NOR, porque é mais fácil entender aqui, né? Opa, essas bugadas que ele dá aqui, gente. Pelo amor de Deus.
Pronto, já deu aqui o nosso tempo, né? Seja como for, a aula de hoje ela foi importantíssima, porque a gente avançou bastante. Então, na próxima aula, na próxima semana, a gente vai ver porque amanhã a gente vai ver só a parte algébrica lá, né? A minimização algébrica. Mas na próxima semana a gente vai ver a mudança aqui, ó, que a gente vai fazer aqui nas entradas aqui, para gerar um flip-flop até mais interessante do que esse. Tudo bem, pessoal? Podemos encerrar a aula por aqui? Tudo tranquilo, devo pegar aí as ideias, ok? Então estudem bem isso daqui, construam na sua casa esses circuitos aqui, porque a gente vai precisar desses conceitos para a próxima semana. Joia? Então, vamos ficando por aqui. Até amanhã, pessoal. Tchau.